ainda é um mistério e talvez seja o mistério. Mas de fato é um elemento essencial para o ser humano. Não tem cheiro, não tem gosto, não tem forma, não tem vontade própria. É pura generosidade. Nós pertencemos à água. Não tem água, não tem vida. Não tem água, não tem jogo. É o nosso bem mais precioso. Se falta água, falta tudo. Como valorizar esse elemento pela importância vital que ele tem, mesmo quando ele não falte, para que a gente aprenda a cuidar? Grandes capitais perdem mais de 60% da água que produzem. Essa água não é perdida e ela volta para a natureza. A água não vai para outro planeta, ela está aqui. A água não tem crise, não tem crise hídrica. Já existe uma distorção na expressão, na forma como a coisa é oferecida. A água que a gente tem no planeta hoje é a mesma que sempre teve. Parece que existe um problema de falta de água. Existe um problema de falta de gestão. Acho que uma boa governança envolve um novo olhar para a água. They need to respect water and respect the fact that water will not be always there when you need it. A lei do Congresso pode ser mudada, manipulada, falseada. A lei da natureza não pode. Não existe ideologia na natureza. Independente se você acredita ou não de direita ou de esquerda, não importa. A natureza, ela funciona independente disso.